E lá vamos nós novamente, rapaziada. Agora nós vamos para o barco pirata. É isso aí, tropa. A gente não para nunca, a gente não para nunca. Imparáveis. Vamos que vamos, rapaziada. Vamos que vamos, vamos que vamos. Mais uma. Vamos que vamos, vamos que vamos. Ui! Guardando o Uber, rapaziadinha. O bichinho tá com fome, ó. Lembrando a vocês, rapaziada, para evitar fila, compre sempre o ingresso antes. Para evitar congestionamento ali na bilheteria, ó, compre seu ingresso antes e vamos que vamos. Buu! Buu! Não, não é esse aqui, não. Viemos pra fila aqui, rapaziada. Isso aí, filas e mais filas. Isso aí, falou tudo. Onde tu vai aqui é fila. Fila e fila. É aquilo, né, rapaziada? É lugar turístico. Isso aí, alta temporada. Olha quem tá ali em cima ali, ó. Coisa linda demais. Rapaziada, pra medir a temperatura, só pôr a mão ali embaixo, já aparece a temperatura aqui no LED, ó. Padrão. A lojinha aí, ó. Eu tenho que pôr a mão ali embaixo. Olá, tudo bom, pessoal? Esse ingressinho aqui serve pra retorno, tá? Esse retorno até 18 horas. Em hora, tem retorno da praia, tá bom? Tá bem. Bom passeio pra vocês. Tá. Temos também caipirinha, gin tônica e gin tropical. Para aproveitar melhor o passeio, os perfeitos cidadãos vêm aqui para baixo. O nosso show, a nossa brincadeira, a dança, a luz é feita aqui embaixo com a gente, ok? É isso aí, minha tropa, é isso aí. Cadê o grito, galera? Galera, estamos saindo para mais uma aventura pirata. Só que antes de sair para nossa aventura pirata, a gente vai espantar essa preguiça. Levanta! Bora espantar essa preguiça. Levanta a mãozinha. É um, é dois, é três e joga! Abra-se firmemente! O colete do motorista!
pegar. Bem que eu vi que ele tem uma cara de canceriano. É Libra. Triste. É Libra. Mas é pra abraçar o bolete. Abraça infelizmente o seu bolete. Reze o Pai Nosso e uma Ave Maria para que você não afunde uma pedra. Depois é uma ave de pernas fechadas. Fechadas. E atenção, senhores do barco, não pulei de pernas abertas, porque dói. Dói, dói. Fui da minha sogra e jogamos a velha lá. Por isso que era a Ilha das Cobras. E aí foram jogando tanta sogra na tanta sogra que elas começaram a virar cabra. E aí elas tiveram que sair da ilha e ir pra onde? Pra praia central, de Balneário. Então, senhores, se olharem a nossa praia, verão que a nossa praia conta com 6 maiores prédios da América Latina. Quer comprar um apartamento? 15 milhões de prédios. Ganhou na moda? Continua sonhando. Aí, tropa, descemos aqui na Praia de Laranjeiras, almoçaremos, comeremos e depois retornaremos de barco pirata. É isso aí, tropinha, saindo aqui agora de Laranjeiras, vamos voltar lá pro Barra Sul agora. E é isso, rapaziada, fé, vamos que vamos. Aí, rapaziada, o pessoal desembarcando aí, indo pra Praia de Laranjeiras. E agora a gente vai voltar. A gente tá aqui em Laranjeiras, né? A gente desembarcou aquela hora. Agora a gente vai de Laranjeiras pro Barra Sul. Vamos voltar lá pra onde a gente pegou, lá pro bondinho. Valeu, obrigadão. Olha que coisa linda esse lugar aqui. Passarela da Barra, rapaziada. Estão vendo isso aqui, rapaziada? Que lugar lindo, rapaziada. A gente sobe de elevador de graça, bem lembrado. A gente sobe de elevador de graça. Chega aqui em cima, esse aqui que a gente tem. Ó. Esse visual lindo de balneário. Estão de sacanagem, como é caro. Aí a praia, acho que não vai dar pra ver, não. Dá pra ver um pouquinho. Rapaziada, muito lindo, muito lindo. Lembrando a vocês que é 0800. Só chegar e subir de elevador. Quero ver da fuga na polícia agora. Dá pra fechar a tarde com chave de ouro, hein? Olha que coisa linda. Chuviscando,
fazendo um solzinho. E esse arco-íris lindo aqui de Balneário aí. Coisa linda demais. Só pra reforçar pra vocês, sempre que possível, sempre que for possível, compra o ingresso antes, pra vocês não enfrentar fila e vocês não passar por perrengue lá na hora. Então, sabe que vai pra tal lugar? Qualquer evento, qualquer parada que for, compra o ingresso antes pra não ter que enfrentar fila. É, só pra deixar vocês cientes mesmo. A bebida que a gente comprou lá foi a cerveja e foi 2 por 15. Tava na promoção lá. Duas long neck por 15, entendeu? Só pra vocês terem noção do preço mesmo, mais ou menos. É, falar do evento, rapaziada, vale muito a pena. Vale muito a pena. A gente que é adulto se amarrou. Bem, bem engraçado, bem divertido, entendeu? Foi muito bom. Imagina o pessoal que vai com criança. Você que tem a ideia de levar criança e tal, rapaziada, leva, leva. Porque a gente que é adulto gostou, a criança vai se amarrar, não vai querer outra coisa. Então, vale muito a pena. E é isso. Lembrando, você já chegou até aqui, já dá o like no vídeo. Se inscreve no canal, rapaziada, tá aí embaixo aí, ó. Fechado com o Silva Gomes, entendeu? Pra eu saber que você chegou até aqui. Muito importante pra gente, entendeu? Ativa o sininho, se inscreve no canal. Isso aí pra gente é o top do top. Valeu, tropa. Tamo junto. Até a próxima e fé.